hate. Is any French hate? Gente, eu vou precisar, daqui a pouco eu vou precisar desse espaço aqui. Então, mais um pouquinho pra lá. Mais um pouquinho pra lá. Agora, com o jogo da memória, vocês podem ajudar, mas vocês não vão poder responder. O jogo da memória, quem responde é cada líder, tá? Vocês vão poder ajudar, olhar. Esse espaço aqui vocês não vão poder ultrapassar. Por isso que eu tô falando, que tá um pouquinho profundo. É bom que chegue mais pra cá, pra poder ajudar a líder. Aqui você tem que ter uma posição interessante. Não pode avançar aqui, tá, gente? Porque esse espaço aqui é de segurança pra elas, que elas que vão responder. Jogo da memória. Quem tá assinando, não se preocupe. É só quando chegar e escolher esquerda ou direita, tá bom? E colocar o nome na lista que tá passando aí. Aqui. Tudo bem, vamos lá. Vai lá. Preparada para tudo. É, pois é.
Quanto tempo? Só poder se ajudar. Vamos lá. O sucesso da série Game of Thrones resultou em aumento de turismo em um país. Qual país foi esse? Letra A, Islândia. Letra B, Inglaterra. Letra C, Irlanda. Valendo. Muito bem, calma.
equipe que ganhou, os outros. Mas vamos ao que interessa, né? A líder, Ayla. Tá nervosa, Ayla? Thank you.